Sou Leonardo Seres e este é o canal Amizade Literária. O vídeo de hoje é sobre o livro Prometeu Arcon Retado, de Eschylo. Serão 5 motivos para ler. Primeiro motivo: este livro é uma tragédia grega que fala sobre vingança e castigo, tirania e poder. Deixa eu ver se eu não esqueci nada. E o bem e o mal. Segundo motivo: esta obra foi escrita por Eschylo, que é considerado um dos maiores escritores do gênero dramatúrgico de todos os tempos. Terceiro motivo: este livro, em seu texto pela primeira vez, diálogos entre os personagens, possibilitando assim o desenvolvimento da ação dramática, incluindo figurinos e cenários. Quarto motivo: vendo a forma como os seus tratavam os mortais, Prometeu decidiu então roubar o fogo sagrado e entregá-lo aos mortais para que assim eles criassem um mundo melhor. O quinto motivo são as notas de rodapé, que explicam sobre os personagens, alguns desses personagens que são citados na história. Um exemplo que eu posso dar para você que está me assistindo é da deusa Atena, que é deusa da sabedoria e das artes, filha predileta do grande Zeus e protetora da cidade de Atenas. Então, essas são as notas de rodapé que estão, que você verá em algumas dessas páginas desta edição do livro Prometeu Arcon Retado, da editora Escala Educacional. Ah, e um lembrete: você poderá comprar esta edição, que também tem até um caderno, um suplemento de atividades também, para caso você queira fazer. Este livro você poderá encontrar no site da Estante Virtual, livro com esta capa aqui. Vou deixar o link aqui na descrição. E vou deixar também o link deste livro, feita pelo canal Cultebook Literatura. O nome dele é Rodrigo Focaccio, no canal Cultebook Literatura, que é um canal somente sobre clássicos da literatura. Então vou deixar um link aqui na descrição. Bem, se você gostou desse vídeo, deixe aquele like esperto, comente aqui o que você achou, compartilhe com seus amigos, se inscreva no canal se já não for inscrito. Aqui do lado vão ficar 2 vídeos para você continuar curtindo o conteúdo deste canal. Não esqueça de ativar as notificações para você não perder nada. Então, tchau e até a próxima semana.